Web TV, a voz católica, a igreja mais perto de você. Direto da Catedral Metropolitana, hoje nós vamos conversar com o Monsenhor Luiz Carlos, pároco e vigário-geral, que completa 30 anos de ordenação presbiteral. Monsenhor Luiz Carlos, em primeiro lugar, nossos parabéns da Web, meu particularmente. Muitas bênçãos para o senhor. Eu queria que o senhor falasse sobre esse momento tão importante, 30 anos como padre. O tempo passa muito rápido, 30 anos, e a gente nem percebe que faz tanto tempo. Quero agradecer ao Senhor, nosso Deus, agradecer, louvar a Deus pelo dom da vocação sacerdotal. É uma alegria muito grande ser padre. O Senhor me chamou e eu venho tentando, dentro das minhas limitações, dizer sempre sim ao Senhor. Então hoje é um dia que eu me lembro a minha ordenação, todos os preparativos para a ordenação e a celebração, que foi muito bonita na minha terra natal, Santa Rita de Jacutinga. E também as paróquias por onde passei e agora aqui na catedral. Então eu quero aproveitar a oportunidade para dizer que vale a pena ser padre, que é muito bom ser padre. Quando Deus nos chama, nós devemos dizer sim, pois é feliz quem diz sim para Deus. Peço a Deus que abençoe o meu sacerdócio e que eu possa realizá-lo sempre com ardor, com dedicação, e que o Senhor me dê forças para continuar na caminhada. E agradeço muito a Deus, pois sem mérito nenhum da minha parte, Ele me chamou para o sacerdócio. Que Deus seja louvado. Muito obrigada, Monsenhor Luiz Carlos. Mais uma vez, parabéns. Obrigada por o senhor ser o nosso pároco, nosso vigário-geral. Nós é que temos a agradecer. Muito obrigado, Mônica. Obrigado a todos que nos assistem pela Web TV, a Voz Católica. Peço a Deus que abençoe todos os nossos telespectadores, internautas, aqueles que nos acompanham.